Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 106, dos versículos 1 ao 12. Louvem ao Senhor, rendam graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Quem pode descrever as obras poderosas do Senhor ou manifestar todo o seu louvor? Feliz é quem guarda a retidão, quem pratica a justiça em todos os tempos. Lembra-te de mim, Senhor, com a misericórdia que dispensas a teu povo. Visita-me com a tua salvação, para que eu veja a prosperidade de quem escolheste, para que me regozije com a alegria de teu povo, para que me glorie com a tua herança. Pecamos com nossos pais, cometemos iniquidade e praticamos o mal. Nossos pais não entenderam as tuas maravilhas no Egito, não se lembraram da multidão de tuas benignidades e foram rebeldes junto ao mar, o Mar Vermelho. Todavia, ele os salvou por amor de seu nome, para fazer conhecido o seu grande poder. Repreendeu o Mar Vermelho, o qual secou, e os conduziu pelos abismos como pelo deserto. Salvou-os da mão de quem o odiava, resgatou-os do poder do inimigo. As águas cobriram os seus adversários e nenhum deles escapou. Então creram nas suas palavras e cantaram seus louvores. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Efésios, capítulo 6, começando no versículo 10. Quanto ao mais, fortaleçam-se no Senhor e na força de seu poder. Vistam a armadura de Deus para conseguirem resistir às manobras do diabo. Pois a nossa luta não é contra o sangue e a carne, mas contra os principados, contra as autoridades, contra os dominadores deste mundo, contra os espíritos do mal que se acham nas regiões celestes. Por isso, vistam a armadura de Deus para conseguirem resistir no dia mau e permanecerem firmes depois de superar tudo. Fiquem firmes, portanto. Usem na cintura o cinturão da verdade. Vistam a couraça da justiça. Calcem aos pés com a prontidão para o evangelho da paz. Estejam sempre com o escudo da fé, pois com ele vocês conseguirão apagar as flechas inflamadas do maligno. E peguem o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, perseveremos na oração, oremos por proteção, oremos pelas pessoas enfermas, por aquelas que sofrem tribulação, oremos por justiça social, oremos por paz, oremos pelas pessoas idosas, oremos pelas famílias enlutadas, oremos. Deus, Pai de amor materno, protege todas as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com doenças crônicas. Deus, tem misericórdia das pessoas idosas que estão distantes de seus familiares. Senhor da vida, tem misericórdia daquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais.
como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Deus, dá um merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas. Que não as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Por aquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho Jesus Cristo. Amém. Oremos por proteção, que Deus nos proteja, nos guarde, nos livre de todo o mal. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos, isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas, as vítimas da Covid, as vítimas da síndrome pós-Covid, as pessoas que sofrem por conta de problemas advindos das sequelas do vírus. Oremos pelas pessoas que estão com câncer e com outras enfermidades. Oremos. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome e permite que essas pessoas enfermas, por quem nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo, com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, as pessoas que estão agora com fome, em desamparo, desabrigadas, pessoas em situação de rua, pessoas que sofrem. Oremos, gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados, socorre suas almas em sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Oremos pelas pessoas enlutadas, pelas famílias enlutadas. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus, Pai de amor materno, nós colocamos diante de tua presença, Senhor, nossas preces, nossas orações. Eu coloco diante de tua presença a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Coloco os pedidos de oração, particularmente aqueles que foram colocados no chat logo na estreia, os pedidos de oração nos comentários, nos vídeos. Senhor, nos fortalece, nos protege, nos guarda. Nos anima, nos dá força para perseverarmos no caminho. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração.
Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina. Um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Querido irmão, querida irmã, que você tenha um abençoado final de noite. Sono tranquilo, reparador. Que você possa despertar para o dia de amanhã, renovado na força do Espírito. Recebam a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde e aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco, agora e para sempre. Amém.